Oi pessoal, tudo bem? Eu sou o Josué, tô jogando tal Tornado. Então bora lá. O que aconteceu? Ah, sim. Calma aí. Ah, sim. Cadê eu? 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 Olha a lupa. Não oferece nenhuma lupa. Uou. Você tornou de tubarões? Shark? Survival Hunt, sei lá o que. Josué, o meu nome é Josué. Meu nome é Josué. Deixa eu ver quanto por cento tá o meu celular, gente. Ai, 16%. Cadê? Eu tô aqui no farol, gente. Eu tô aqui, ó. Tenho o farol. Então eu tenho que correr. Que isso? Gente, cadê o tornado? Op. Ai. Eu tô lento. Gente, esse vídeo tá bugado. O que tá acontecendo? Cadê o tornado? Não tô vendo nada. Parece que é até normal. Será que é normal mesmo? Então... Opa, eu acho que eu vou retirar. Ai, o que é isso? O que é isso? O tornado! Olha o tornado, gente! O que eu faço agora? Me agacho! Não, socorro! Vou morrer! Socorro! Minha gente! O que aconteceu comigo? Ai! O que é isso? O que aconteceu? Foi épica! Não, socorro! Fica aqui! Ai, que bateria dos tornados, não! Ai, socorro! Eu morri! Tá 3% isso. Esse vídeo tem que acabar, é sério. Não vai ter que chorar, mas desculpa. Esse vídeo acaba.